água aqui. Você acha que com essas nuvens aí dá de pagar as contas? Hã? Tem que dar? Mas seu gasto tá muito, moço. Hã? Como é que é, ó? O homem que não tiver uma conta pra pagar não é homem, não? Oh, aqui tu não diz isso. Tem muita gente que não tá devendo nada pra ninguém. Tu tenha cuidado aqui. Pronto, aqui. Finalizou aqui tudo certinho, né? Vamos lá? Deixa aí pra nós ir embora. Tchau, meu povo. Tchau. Valeu. Aê, atento aí. Mas tu não olha pra cá, porque tu não tá nem dando moral. Vamos lá, vamos lá. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau.